Fez o toque à frente com o Valderrama. Posse de bola agora da equipe do Campinense. Joilson já fez a abertura na direita com o Felipinho. Chegou pro Joilson. Sai da marcação. Carrega a bola. A torcida vem junto com ele. Entregou na direita. Joilson faz a primeira participação no jogo. Drible feito. Primeiro, segundo, bom passe. E o Luan vai tentar ligar o contra-ataque. Só que em cima dele estava exatamente o Joilson. Ergue a cabeça, aqui na direita tem o Felipinho passando aqui embaixo. Tabelinha no meio, a chance. Marcação em cima dele, Marcelinho, Cadu, Felipinho, todo mundo ali querendo essa bola, a bola tá viva. Joilson. Esse é o Joilson. Fez o passe pro Marcelinho, recebeu bem, limpou a jogada, finalizou! Cláudio, toque no meio com o Joilson. Joilson vem com ela, fez bela abertura aqui na esquerda. Tem pressa na saída. Joilson. Passe na esquerda é bom. Abriu, clareou, hein? Deu uma clareada, mas a recomposição é muito rápida da defesa. Joilson, pelo meio, tá congestionado. Ivamar, bate cruzado! Faz a jogada aqui no meio com o Joilson. Não toca de lado com o Michel. Joilson vem buscar jogo. Joilson tá com ela dominada. Ali no meio de campo, lançamento à frente. Fábio Lima. Melhor para a equipe do Campinense. Joilson dominou, abriu na ponta esquerda. Gilmar faz o cruzamento, toque para o meio! Aí Joilson recebe aqui no meio, busca a jogada. Com as mãos, ele já sai pelo lado direito com o Joilson. Vira o jogo, camisa 16. Donato afasta de cabeça, ela cai com o João Marcos. Chegou o Joilson ali na cobertura. O Everton, Joilson. O Everton novamente.
A bola sobra aqui com o Joilson. Joilson, tapa na esquerda.